Fala, my friends! Tudo bem, rapaziada? Marcha de volta aqui pro canal para mais um vídeo desta vez. Aquele modo carreira com Asher, aquele modo carreira monstruoso aqui do FIFA 2019, que tá gostoso de gravar, hein, cara? Tá gostoso de gravar, tá dando gosto de ver aí. Vocês parecem que estão gostando também, isso me deixa muito feliz, beleza? Então já vai deixando aquele like, já vai destruindo esse botão aí para dar aquela força, dar aquele apoio aqui pro canal. Se inscrevendo aqui também se ainda não for inscrito. E chama todo mundo aí, me ajuda aí a passar por esse momento difícil do YouTube aí, beleza? Vamos parar de enrolar que hoje tem mais contratação, hoje tem mais coisa boa no FIFA 20. Olha, chega que até arrepia, rapaz. Bora lá então, molecada. Ripples fade away. Rapaziada, Renan Lodi, ele tem uma multa rescisória de 25 milhões e 900. É difícil com o orçamento que a gente tem, mas eu vi que a resposta com relação a ele aqui foi muito positiva aqui no canal. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar, vou colocar o Creswell aqui na lista de transferências e vou tentar vendê-los. Não vou vender o Matsuaka porque o Matsuaka é mais novo. O Creswell já tem 29 anos, os dois têm o mesmo over, apesar do desempenho aqui do Creswell, tá? Eu, na verdade, eu vou colocar os dois. Pronto, ó, vamos colocar os dois na lista de transferências. Assim que aparecer uma proposta, a gente vê quanto de verba a gente consegue levantar em um dos nossos dois laterais esquerdos para tentar investir lá no Renan, beleza? Chicharito Hernandes, eu vou falar mais uma vez para vocês aqui. Tem uma galera que ainda não sabe, a gente sabe, eu já tô sabendo que ele saiu do West Ham, ele não está mais, ele saiu fora, então tá aqui, ó. Tá na lista de transferência, vamos ver se a gente consegue alguma coisa, ou de repente eu vou ofertá-lo para tentar fazer alguma troca entre jogadores, tá bom? Mas ele vai sair aqui também no jogo, beleza? Só para recapitular, ainda estamos aguardando aqui relatório do olheiro, do Konaté, do Pamecano, Urzi, temos aqui o Florentino, o Thorgan Hazard, cada nome, velho. Estamos esperando aqui do Thorgan Hazard também e do Haaland, acho que é isso, né? Eu acho que é isso, um de vocês falou aí nos comentários, mas eu já esqueci, mas acho que é Haaland. Estamos esperando o relatório desses jogadores. Enquanto isso, vamos fazer partida. Assim que sair os relatórios, a gente começa a investir aqui, beleza? Então tá aí, rapaziada. Depois que eu... Olha que legal. Depois que eu coloquei o Matsuaka lá na lista de transferências, ele me mandou uma mensagem. E, professor, fiquei um pouco surpreso ao saber que você queria me vender. Eu realmente gostei de jogar aqui e gostaria de ficar, se possível. Vamos ver qual resposta eu tenho aqui. Não garanto que você jogará regularmente. Estou apenas explorando, precisamos de dinheiro. Realmente estou apenas explorando e eu vou falar a verdade, mano. Ainda não descobri como você se encaixaria nos meus planos. Uma transferência pode ser sua melhor chance de realmente conseguir jogar. Aumentou um pouquinho a moral dele, cara, mas eu vou colocar ele pra jogar também porque ele foi transparente e eu gosto disso. Transparência, mano. Recebi uma mensagem aqui do Tonali também dizendo que ele e o empresário estão ansiosos para discutir alguma coisa aqui para ver se ele vai vir ou não, já que ofertamos o valor e eu ainda não decidi se vou comprá-lo, beleza? Vamos tentar fazer o outro jogo, ver se a gente recebe os relatórios e aí a gente decide se o Tonali vem ou não. E agora chegou o relatório da rapaziada, vamos ver. O Haaland, 18 anos, atacante aqui do Red Bull. Nossa, ele acabou de entrar e não vai se transferir, que droga, velho. Porque o valor era ótimo, mano, era ótimo, cara. Que porcaria, será que ele nem empréstimo eles fazem, mano? Olha aí o valor dele. É uma pena, mas eu não vou conseguir contratá-lo. Então deixa aí já nos comentários, atacante. Eu vou precisar de um outro atacante para fazer o revezamento com o nosso titular, beleza? Thorgan Hazard, 26 anos, acabou de entrar aqui também, né? Florentino, volante e meio campo, lá do Benfica. Talvez tenhamos que oferecer entre 13 a 18 milhões, quase 19 milhões. Nosso setor de meio campo tá bem recheado, tá bem completo. Vou deixar ele aqui. É um cara que me interessa. É um cara que me interessa. Vai deixando aí nos comentários também, vai me ajudando aí, cara. O Dani Olmo, molecada, chegou aqui também, vamos ver. 18 milhões até 30 milhões. É, esse já é um pouco mais embaçado. Apesar que o cara é monstro. Evolui muito. Mas 30 milhões vai quase a nossa verba inteira. O Renan Lodi, como a gente já sabe, a gente tem que pagar a multa de 25 milhões. O Urzi, ele tem aqui uma multa rescisória de 4 milhões e 900, mano. É um cara que evolui bem também, mano. Moleque, 19 anos aí, evolui pra caramba, mas o clube não vai vender. Se a gente quiser, a gente tem que pagar a multa. 5 milhões tá baixo, vamos ver.
De repente, pode ser uma boa também. O Pamecano não deu, rapaziada. Infelizmente, não rolou. O valor dele era ótimo, mas ele acabou indo lá pro Borussia Mönchengladbach. Como eu falei lá no começo, não lembro se foi no segundo ou terceiro episódio, ele tinha... O Mönchengladbach tava sondando ele ali, eu não tinha o relatório, eu não sabia quanto ofertar. Infelizmente, os caras foram mais rápidos do que eu e acabaram ficando com o craque aí, beleza? Temos, então, aqui o Konaté, mano. Konaté, vamos ver aqui, ó. Talvez tenhamos... Nossa, ele é bem mais caro, velho. Eu perdi de contratar o Pamecano, que é um baita jogador, mano. Caramba, velho. 33 milhões, eu não vou fazer isso, cara. Tem 34 de multa também, cara. Eu preciso de mais zagueiro. Então é o seguinte, manos. Como não deu certo aqui com o Pamecano e o Konaté tá meio caro, eu adicionei mais jogadores, tá? Coloquei aqui mais jogadores. Temos o Del Frey, o Schettino, o Mukiele, Endrika. Tem o Marlon, brasileiro, joga lá no Sassuolo também. Ouvi falar que ele é um cara bom e barato. Temos o Lirola, o Malcuiti lá do Napoli. Então, se você conhece algum desses jogadores, deixa aí nos comentários para mim saber se são bons e vamos esperar o relatório de algum deles, beleza? Enquanto o relatório não vem, vamos para nossa partida do vídeo de hoje aqui, que é contra o Leverkusen, rapaziada. Vou de número 1 e eles vão de alternativo, branquinho aqui, que é para não confundir. Tá aí, ó, Kai Havertz, monstro, mito do Leverkusen. Lendário, não, deixa eu dar uma olhada aqui, eu já ia já direto pro jogo. Mas o Creswell que não tá legal, vou colocar o Matsuaku lá, ó. O Creswell não tá legal, na verdade tá com a carinha lá. Vou colocar o Matsuaku que pediu pra ficar aqui no time. Tá com vontade de jogar, então vou dar oportunidade pra ele, já que ele falou que gosta de jogar aqui no West. Vamos ver se ele consegue provar seu valor, beleza? Lendário, 5 minutos, o tempo tá fechado. Vamos! Vamos lá, rapaziada, pro jogo da semifinal aqui do nosso torneio de pré-temporada. Tá aí o nosso mito, nosso 10, Lanzini, se aquecendo, vai rolar a bola. Pro primeiro tempo, a bola é nossa. Olha o lançamento, por cima, buscando o Paulinho. Tentou, atrasou um pouquinho. Rapaz, quase que eu pego. Leverkusen vem chegando. Kai Havertz, vamos fechar, gente, vamos fechar. Isso, boa zaga, boa zaga. Bora, bora, Lanzini. Manda embaixo. Não, era mais embaixo, Lanzini. Mais embaixo. Olha aí o lançamento que deu certo. Caiu aqui no Yarmolenko. Voltou no Fredericks. Vamos, vamos. Olha a oportunidade. Olha a oportunidade. Eu nem acreditei que o lançamento deu certo. Eu dei o lançamento ali e até parei de falar. Falei, pô, fiz cagada, mano. Não, não fiz. Deu muito certo. E Yarmolenko devolveu no Fredericks, que mandou no meio ali, ó. Ah, moleque, coisa boa. 1-0 West Ham, rapaziada. Haller é o nome dele. Rice, boa bola com Lanzini. Vamos. Isso, isso. Boa. Olha o Haller de novo. Bateu bonito. Que defesaça maravilhosa, hein? Olha a bola pro Kai Havertz de novo. Diop tá ali fechando. Vamos, vamos, vamos ficar. Vamos fechar, vamos fechar. Fecha o espaço. Isso, garoto. Boa, West Ham. A gente atrapalha totalmente. Atrasa totalmente aqui o ataque. Olha aí, mano. O West Hamzinho. Olha o ex-PSG Diaby conduzindo. Abriu. Ah, meu Deus, meu Deus. Isso. Ufa. Dá um medo, rapaz. Vamos sair rápido aqui. Boa bola pro Lanzini. Vamos, Lanzini. Vamos, Lanzini. Tem aqui embaixo, Yarmolenko entrou em impedimento e saiu. Vamos! Ah, e o passe pro Haaland era boa, cara. Pro Haaland não, o Haaland eu tô tentando contratar, né, mano? Não deu. Final de primeiro tempo, rapaziada. 1-0, a gente vem fazendo um bom jogo aqui em cima do Leverkusen, cara. O time tá jogando bem, sim. Vamos tentar manter o ritmo pro segundo tempo, fazer mais um pra dar tranquilidade e sair daqui com a vitória, hein? Segundo tempo já começa aqui, bora lá. Olha aí, molecada, Leverkusen chegando. Ah, mano do céu. Ai, que raiva. Olha aí o passe. Ele passou ali, o Kai Havertz dominou. Eu fechei em cima dele. O bote foi um pouquinho atrasado, cara. Na verdade, eu adiantei o bote, né? Mas eu não consegui, olha, por pouco eu não consegui pegar. E o Kai Havertz, né, rapaziada? Kai Havertz é embaçado. 1-1. Vamos, Fornals. Vamos, Fornals. Vai, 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 vai. Isso, vamos. Aí em cima. Vai, bateu, bateu. Ah, droga. Nossa, mano. Não vai dar, rapaziada. Vai terminar tudo empatado aqui com o Leverkusen. 1-1. Gol do Havertz. Me ferrou, cara. O Havertz jogou pra caramba também até ele ter sido substituído ali. E agora, o que acontece?
E agora, o que acontece? Vamos pros pênaltis, né, mano? Vamos pros pênaltis. Como é que tá os pênaltis aqui do FIFA? Eu acho que tá igual. Tempo de bola. Quando o jogador se aproximar da bola, a barra de tempo será exibida. Pressione X quando o indicador estiver na zona verde. Entendi muita coisa, não? Mas vamos. Tá estranho aqui, ó. Olha que bizarro. Você é louco. Vamos, Haller. Vamos, Haller. Vamos, meu irmão. Partiu, bateu. Oh, golaço. Boa. Na hora que ele vai bater, eu tenho que apertar mais uma vez. Vamos, Fabianski. Pega. Boa, Fabianski. Pegou. Pegou, Fabianski. Agora o Numble. Vamos, Numble. Vamos cobrar bem, Numble. Vai. Partiu, Numble. A cobrança. Partiu, bateu. Opa, tá lá no cantinho. Boa. Eu quero ver pra acertar esses pênaltis sem mostrar seta, mano. Aí vai ser foda, hein? Pra fora. Nossa, que ótimo, ele errou. Que ótimo, mano. Que ótimo, velho. Olha, mano, vai ser muito difícil de cobrar essas coisas aqui sem a mira, mano. Olha, porque é um pouquinho que você coloca, ele vai muito. Então vai, vamos. Partiu. Ai, errei. Errei feio. Errei feio, vamos. Vamos, Fabianski, pula. Nossa, eu pulei embaixo, ele errou. Que sorte é minha, mano. Eu pulei embaixo. É agora, pode matar. Fredericks, vamos, vamos, Fredericks, vai, meu irmão, partiu, Fredericks, bateu bonito! Tá lá, rapaziada, o West Ham passa pra final do torneio de pré-temporada, será que a gente vai levantar uma graninha? Preciso muito desse dinheiro pra ajudar aqui nas transferências, mano, conseguimos passar no aperto, foi no pênalti. Mas aí o Fredericks bateu bonito, bateu colocadinho. Olha, estufou a bochecha da rede ali. Que maravilha! Bora lá, molecada! Olha só que maravilha, graças ao desempenho aqui na competição europeia que conseguimos mais 3 milhões e meio de verba aqui, muito bom. E agora temos aqui uma oferta pelo Cresswell, do Ajax. É, o Ajax está ofertando lá 7 milhões e 200, vamos dar uma olhada aqui, ó. 29 anos o nosso lateral esquerdo, 7 milhões e 200, vai ajudar. Será que vai ajudar? Vamos tentar negociar. 7 milhões e 200 e ele pode valer até 8.900. Então vamos lá, vamos tentar negociar, vamos tentar próximo desses 8 milhões e 900 aqui com o Ajax. Que isso vai ajudar a gente na contratação do Renan, mano. Vai ajudar na contratação do Renan, vamos lá. Estão dispostos a 7 milhões e 200 e eu quero 8 milhões e 900. Vamos ver, vamos ver. Vou enviar a oferta aqui, vamos ver o que eles vão falar. É mais do que podemos, que tal 7.600, eu vou mandar uma contra, ajustar aqui para 8 milhões. Vamos lá, vai, 8 milhões, nem para mim, nem para você, fechado, tá ótimo. Cresswell, se ele quiser ir, né, se ele quiser ir lá pro Ajax, tá liberado, 8 milhões, tá vendido, vamos ver. Olha o Thiago Almada aí, molecada, vamos colocar para treinar aqui, ó, eu quero que ele treine, eu vou colocar bastante nele aqui, tá, ele vai, aqui vamos colocar ele para condução, aqui ó, condução no mano a mano, deixa eu, vou colocar ele de novo aqui, mano, vamos colocar ele novamente, quero que esse moleque voe, mano, vamos colocar ele para treinar passe também, e vou colocar ele mais uma vez aqui para ver aqui, ó, para ele treinar aqui finalização, beleza? Tenho aqui somente finalização média, tijolo a tijolo. Então, beleza, vamos lá, vamos ver como é que a galera vai se sair. C-A-D-C-A. Maravilha. Foi mal mesmo, mas... É bom. É, vai. West Ham vence em disputa de pênaltis dramática, é isso mesmo. Vencemos em disputa de pênaltis e agora vamos para a grande final contra o Red Bull Leipzig, molecada. Se liga aí. Vamos jogar contra o Red Bull, eles vão de número 1, eu vou de alternativo. Vou de alternativo, esse roxinho aqui, é muito louco essa camisa, hein, mano, não tinha visto não. Linda pra caramba. Então se liga, velhos, vamos lá, vamos dar uma olhada como é que tá a rapaziada aqui. Cadê o Thiago Almada? Vou levá-lo aqui também. Cadê, Thiago? Cadê você? Tá aqui, ó. Thiago, vou levá-lo aqui no lugar do Matsuako. O Matsuako é o seguinte, eu coloquei ele pra jogar por causa da conversa que tivemos. E mesmo assim, a barrinha dele desceu, ele ficou triste, então eu vou tirá-lo aqui. Vamos ver depois o que, que acontece, se desce mais, não desce, eu quero fazer um teste. E o Almada vai vir aqui, vai entrar, já vou deixá-lo como titular, não vou deixá-lo como titular, mas ele vai entrar no segundo tempo, beleza? Lendário, 5 minutos, pancada, é a grande final, molecada, é a grande final. Será que vamos vencer aqui o torneio de pré-temporada? Fica comigo aqui pra saber. West Ham.
Vamos! Fala pessoal, falamos aqui de Leipzig, uma cidade que fazia parte da Alemanha Oriental lá atrás. Temos tempo bom para o jogo de hoje. Vai ser mais uma transmissão de Thiago Leifert featuring Caio Ribeiro. Hoje é final, é jogo que vale título de pré-temporada. Hoje tem RB Leipzig contra o West Ham. É só pré-temporada, não é título importante. Olha aí que interessante, rapaziada. O Leipzig e o Milan também empataram em 1-1 e o Leipzig também passou nos pênaltis, rapaziada. Então, as duas semifinais aí foram disputadas nos pênaltis. Agora a gente tá aqui na grande final. O Leipzig jogando na Alemanha, jogando em casa, né, mano? Vai ser difícil, não vai ser fácil. Bora lá então, Leipzig. Não, Leipzig não, mano. Vamos embora, West Ham, né? Que mané, vamos Leipzig nada, mano. Você tá louco, Marcio? Defensiva mesmo. Quem é que segura? Eu não entendi nada. Eu roubei essa bola. Né? Caramba, velho, que jeito de começar a final. Olha aí, ó, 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 eu roubei essa bola, mas daí do nada ele perdeu. Ele quer dizer, ele nem eu tomei a frente e não tomei a posse de bola. Eu tomei a frente e não tomei a posse de bola e levei o gol. Bateu bonito, hein, mano. 1-0 pros caras, velho. 1-0 pros caras. Tem que correr atrás do resultado agora. Ah, não, eu tomei o nossa, velho. Vai, tira. Tira isso, boa. Boa, mano. Fabianski salvou. Tomei o corte ali, quase tomei o segundo gol. Vamos tomar cuidado, rapaziada. O Leipzig tá vindo mordendo tudo aqui, velho. Vamos, vamos. Lanzini, boa bola. Yarmolenko. Vai. Vamos. Yarmolenko é pesadão, mano. Ele é pesadão, ele é lento. Isso, boa bola. Vamos. Haller e Lanzini. Ai, mano, conseguiram tirar a bola. Não consegui fazer a tabela na entrada da área. Vamos, West Ham. Vamos, West Ham. Vamos. Bola no Yarmolenko, vamos. Ô, louco, tomei um trancão por trás aqui. O juiz não deu falta, velho. Ah, não, manos. Ai, caramba, Fabianski. Ah, que isso. Puta defesaça que ele fez na primeira. Na segunda ele ficou olhando a bola entrar. Caramba, 2-0 pro Leipzig, molecada. 2-0. Por essa eu não esperava, hein. Por essa eu não esperava. Olha aí, cara. Defesaça, olha a segunda, ele ficou olhando, cara. Puta, Fabianski. Olha o Felipe Anderson. Boa bola com o Haller, vamos. Vamos, isso, Wilshere. Vamos, Haller, Felipe Anderson brigou. Cara, o Leipzig tá em todas, molecada. O Leipzig tá marcando, tá jogando tudo, tudo. E eu não tô jogando nada. Os caras estão muito bons, filho. Olha aí, vamos, Haller, arrisca. Olha, cara, tô falando, os caras estão em todas, mano, em todas. Eu não consigo nem chutar pro gol. Olha o Leipzig chegando, rapaziada, tem espaço. Olha o Thiago, tentou, abriu bem com o Antônio, o Thiago passou. Bola pra ele de novo, tentou, conseguiu. Vamos, vamos, ai, cara, não acredito. Não acredito, vamos, vamos, West Ham, vamos, West Ham. Nossa, caramba, mano, que defesa. Foi falta? Ô, maravilha, velho. Foi falta. Foi falta, mas eu não sei bater falta nesse FIFA aqui. Tá embaçado, hein, mano. Eu vou tentar aqui, ó. Vou tentar aqui, vamos. Vai. Vamos, Felipe Anderson partiu, bateu. Na trave, vai. Boa, moleque, boa. Pega a bola. Vamos. Pega a bola e vamos. Ele não pegou a bola, mano. Olha, o Felipe Anderson bateu bem pra caramba, mano. Bateu bem. Olha aí. Nossa, cara, não acredito. Será que vai dar tempo, molecada? Vamos pra cima, West Ham, vamos. Boa bola. Rapaz, que enfiada de bola do Thiago pro Felipe Anderson. Vamos, Felipe Anderson, vai, Felipe Anderson. Vira o jogo, vira não, empata, mano. Ai, mano, foi cortado bem na hora, velho. Não vai dar tempo, molecada. Não vai dar tempo, mano. Que dó, velho. Puta, que injusto, cara. Que dó. Não foi injusto, tá? O Leipzig jogou bem, cara. Mas não acredito que eu perdi esse jogo, mano. Caramba, velho. Eu tive a oportunidade e não consegui, cara. Não consegui converter em gol. Tive oportunidades, eu pude até ter virado esse jogo, cara. Droga. Puta, apertei sem querer aqui. Também não quero ver o cara ficar levantando o troféu lá, mano. Que droga, velho. Que droga, mano. Olha aí. Eu finalizei 12, mano. Não é possível, cara. Não é possível que eu consegui perder pro Leipzig. É... Fazer o que, né, rapaziada? Fazer o que? Desculpa de eu ter cortado aí o negócio, mas, puta, fiquei chateado agora, fiquei chateado mesmo. Então tá aí, que chato. Leipzig campeão em cima do West Ham, 2-1 pro Leipzig.
Culpa toda minha, mano. Eu tive a oportunidade de vencer esse jogo. Nossa, eu tinha tudo pra ser campeão, cara. Mas não deu, não posso me deixar abater. Vamos lá, vamos tratar o psicológico agora e vamos levantar a cabeça e vamos lá, que agora a gente tem o páreo duro. Agora a gente tem um grande desafio pela frente, que é a Premier League. Premier League, se não for a mais difícil, é uma das mais difíceis ligas aqui. Então a gente sabe que vai ser embaçado a Premier League com o West Ham. Então vamos erguer a cabeça e bola pra frente, né? Outro jogador do West Ham que atraiu o interesse aqui foi o Chicharito Hernández. E o Manchester United, ele tá querendo levar ele lá por 7 milhões e 900. Ele vale até 8 e 700. Tá bom o valor, mano. Tá bom o valor. Eu vou tentar dar uma negociada aqui só pra tentar tirar um pouquinho melhor aí. Vamos tentar tirar mais próximo dos 8.900 aí. E como a nossa verba tá embaçada, mano, o que a gente conseguir tirar a mais já ajuda. Então vamos lá. Vamos aí. 8.900, não queremos... Ah, beleza, tá ótimo. Um milhãozinho a mais aí já dá uma ajudada, beleza? Vamos ver se ele vai querer ir. O Cresswell não aceitou, mano. Deixa eu ver aqui. Cláusula de venda não, nenhuma negociação. O Cresswell se recusou. Então eu vou negociar aqui. O Matsuaku. O Matsuaku vale até 15.800. Então vamos negociar aqui e ver se a gente consegue alguma coisa. 15.800. 15 milhões seria um número muito bom. Muito bom. Então vamos lá. Vou colocar aqui 14.900, vai. Vamos lá. Vamos colocar 14.900 e vamos ver aqui. Certo, não quero jogar duro. 9.800. Não, ainda é muito pouco. Ainda é muito pouco. Vou tentar 13 milhões e 800, vamos lá, eu baixo mais um milhãozinho e eles sobem pra 10 é muito pouco, cara, não vai rolar, velhos, não vai rolar. 13 milhões é o máximo que eu posso aceitar nele aqui, cara, se eles não quiserem, não dá, realmente eles esperavam concluir, mas por um valor muito baixo do que o jogador vale, pra mim não vira. Olha, o Matsuaku recebeu mais uma oferta agora, 10 milhões e 700 aqui, quem está ofertando esse valor aqui é o Núñez, rapaziada. Então pra gente não ficar demorando lá, eu vou delegar, cara. Começar em 15.800, que é o valor dele, e não fechar menos do que 13.300. É mais ou menos o que eu queria, tá? Vamos negociar aí, vamos ver se consegue algo mais. Rapaziada, é o seguinte, chegou o relatório dos outros jogadores que eu coloquei aqui. Então vamos lá, eu preciso de zagueiro, mano. Vamos começar aqui, ó. O Schettino, Edígio Maestre Schettino. Zagueiro, 27 anos, 82 de over, 20 milhões. Ele acabou de chegar, não vai se transferir. Dial Fry, 5.500, cara. Ele tem 71 de over, joga lá no Middlesbrough. 5.500, ouvi dizer que ele... Nossa, que ele sobe muito, cara. Que ele sobe muito. Então eu vou tentar delegar a compra aqui, ó. Vou começar aqui a proposta em 4... Não, vou começar a proposta em menos, mano. Vou começar a proposta... caramba. Vou começar a proposta aqui em 3.5. 3.600 e vou tentar até 5.5, beleza? Vamos ver o que que vão nos dizer aí. Mukiele, rapaziada, se liga aí, Mukiele, francês, 21 anos, zagueiro e lateral direito. Esse cara me interessa demais, mano, esse cara me interessa demais, pode valer, talvez tenhamos que oferecer até 19 milhões. Ele tem uma multa de 22 milhões, eu vou tentar, vamos ver se dá pra negociar direto com o clube, dá. E 19 milhões é o número, eu vou tentar fazer alguma coisa aqui, mano, tentar oferecer algum jogador e vamos ver o que, que a gente consegue nele aqui, mano. Olha, rapaziada, o Robert Snodgrass é um cara que eu não vou usar, mano. 31 anos, 76 de over. Eu não estou usando e não pretendo usar. Vamos ver se a gente consegue um abatimento aí do valor. Ouça, podemos considerar o Mukiele, mas queremos um atacante, um zagueiro ou um lateral. Ó, a gente tem o Zabaleta aqui que eu não uso, né, mano? É bem pouco que ele vale ali, mas quem sabe. Taxa adicional, 17 milhões. Tá, eu vou fazer uma contra-oferta aqui e vou oferecer 13 milhões. Vamos ver o que, que eles vão falar aí. Se eles aceitam ou não aceitam, acredito que não. Não é ruim, olha lá, mas baixou bem. 14 milhões e 400. Então eu vou fazer aqui uma contraproposta de 14 milhões mais o Zabaleta. Acredito que eles vão aceitar e tá ótimo, mano. Tá ótimo, uma boa contratação. Vamos ver se ele vai querer vir jogar aqui agora no West Ham. Vamos lá então negociar com o Mukiele, rapaziada. Acho que é assim a pronúncia, eu acho, né? Vamos lá. Chamamos o cara aqui pro restaurante. Jantar, pagar aquela janta e é isso aí, vamos lá, vamos ver o que a gente consegue com ele aí. Eu vou colocá-lo como importante, tá? Porque ele vai jogar sempre aí, toda semana ele vai estar jogando. É isso que ele queria, tá muito bem. Estamos progredindo bem, vamos lá. Contrato, ele tem 21 anos, eu vou oferecer 4 anos de contrato, vamos ver.
É isso que ele queria também, então tá ótimo. Eu vou desconsiderar uma multa rescisória, a não ser que ele queira. E agora salário. Pô, tudo eu, né? Os caras não falaram nada. Eu vou oferecer 50 milhões de salário, 50 mil pra ele de salário aí. Vamos ver o que, que ele vai falar. Eu acho que é um bom valor, mano. Um bom valor, cara, tá chegando. Proposta justa, cliente satisfeito. Mukiele chegou. Lateral direito e zagueiro. Vai cumprir as duas funções, vai jogar nas duas funções aqui no West e vai evoluir muito. E agora é o seguinte, rapaziada, eu tenho outros jogadores aqui, ó. Temos o Malcuit também do Napoli, lateral direito e meia direita de 27 anos aí, no valor de até 18 milhões. Um outro lateral direito que eu queria aqui, mas ele tá emprestado, não vai rolar de vir. Temos aqui o zagueiro Marlon, cara. Zagueiro Marlon, 7 milhões até 8 milhões seria uma boa. Eu quero saber se você conhece, se você sabe se ele evolui bem. Eu quero que você deixe aí nos comentários para me ajudar, tá bom? Temos aqui outro zagueiro também do Frankfurt, o Endrika, 76 de over, 19 anos, dizem que upa muito, cara, que ele sobe muito o over, que ele tem um alto rendimento aqui, ó, pode valer até 16 milhões, é outro cara que cabe no orçamento. E também eu vou querer tentar o Renan Lodi, mais alguns outros jogadores que estão aqui na lista, podem aparecer, podem ser contratados também, beleza? Então me ajuda aí nos comentários, fechou? Vou finalizar o vídeo por aqui, espero que você tenha gostado. Vamos fechar por aqui para dar tempo de contratar mais alguém com o comentário de vocês, beleza? Espero muito ver você no próximo vídeo. Grande abraço do Marshall. Tchau! Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain.